Oi, gente, tudo bem por aí? Espero que sim. Por aqui hoje eu vou preparar uma receitinha que eu acho que você ainda não comeu, que é um estrogonofe suíno. Olha, fica uma gostosura, bem prático fazer. Em 15 minutinhos eu preparo essa receita e tenho meu almoço ali delicioso, almoço e jantar. Todo mundo adora por aqui. Se você ainda não comeu essa receitinha, já vai assistindo esse vídeo, colocando ela em prática e depois me contando se o resultado foi aprovado, hein? No decorrer do vídeo também compartilhe com todos os amigos se você acha que ainda não comeu estrogonofe suíno. Agora já vou aqui pro fogão. Aqui eu já aqueci a minha frigideira em fogo médio, coloco um pouco de azeite, cerca de uma colher de sopa, 400 gramas de lombo suíno cortado em cubos. Junto a ele eu coloco meia cebola, uma colher de chá de sal e um pouco de pimenta do reino. E agora eu vou deixar refogando por 10 minutos. É o tempo que esses cubos ficam totalmente cozidos. Nesse intervalo de tempo, ó, vem aqui, dá uma virada nos pedacinhos que tiverem para cima e para baixo e cozinhando. Olha só, gente. Já passado esse tempo, a carne já está toda cozida. Experimentei um pedacinho aqui, ó. Posso acrescentar agora 3 colheres de sopa de molho de tomate. Coloco também uma caixinha de 200 gramas de creme de leite, uma colher de sopa de mostarda e uma colher de chá de molho shoyu. Agora eu vou misturar bem. Se você quiser colocar noz moscada, pode colocar um pouco de noz moscada também. Vejam a rapidez que é para preparar essa receitinha. Já deixa o like e me conta de que cidade você está me assistindo. Ficou bem misturado? Agora posso desligar o fogo. Coloco aqui um pouco de arroz, bem quentinho, fumacinha subindo. Estrogonofe, uma quantidade bem generosa porque eu gosto demais. Não esqueça, se você ainda não comeu, vale a pena preparar essa receita por aí, hein? E também o que não pode faltar nessa combinação é batata palha. Então aqui, ó, colocar uma porçãozinha de batata palha também. Assopra um pouquinho porque tá muito quente. E o estrogonofe, gente, enquanto ele vai. Se ele começa a ficar um pouco morno, esfriando um pouco ali, ele começa a ficar mais espesso, aquele caldinho fica bem grosso pra gente jogar assim em cima do arroz. Ai, fica bom demais. Ficou uma gostosura. Aqui em casa é sucesso sempre que eu faço esse estrogonofe suíno. Se você ainda não tinha comido estrogonofe suíno, coloca essa receitinha em prática. Se inscreva no canal e marque o sininho ativando todas as notificações para ficar por dentro de mais gostosuras que tem por aqui, ó. Vem VaptVupt, o meu almoço já ficou pronto, você pode fazer também. 15 minutinhos, receita pronta, simples, deliciosa demais da conta. Se você fizer sua receita por aí, compartilha sua foto e me marque no Instagram, arroba receita hidratada. Porque aqui, gente, tá na hora da refeição. E eu vou chamar a turma para ficar se deliciando junto comigo até acabar.